Bom dia a todos novamente, sejam bem-vindos a bordo do nosso Embraer 190. Este é o voo para o Santos Dumont. Eu sou a Lívia Neves, comissária líder deste voo. Junto com esta equipe, fazemos parte da tripulação do comandante Werneck. Se existir algo que possamos fazer para tornar o seu voo mais agradável, é só nos avisar. Nós já fechamos as nossas portas, portanto todos os seus equipamentos eletrônicos devem ser desligados. Peço que afivelem os cintos de segurança. Retorne o encosto da poltrona para a posição vertical. Feche e trave a mesinha à sua frente. Abra a persiana da janela. Como os responsáveis por sua segurança e conforto durante toda a viagem, eu peço a atenção dos senhores mais um minuto aos procedimentos que demonstraremos a seguir. Muito obrigada e um excelente voo a todos. Afivelar seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajuste o puxão da tira. Para soltá-lo, levante a face externa da fivela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas à frente, duas janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que a saída mais próxima poderá estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão do compartimento acima do seu assento. Imediatamente, tire a máscara do suporte plástico e puxa para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre a boca e o nariz e fixe a cortina elástica. Somente preste auxílio após ter fixado a sua. Se um pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona que é flutuante. Retire-o e leve-o para fora da aeronave. Essa e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Kits de sobrevivência estão disponíveis nas partes dianteira e traseira da aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem. Em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes. Obrigada. Thank you.